Aí, sardinha. Mais um acoplamento aqui, teu, ó. Suportinho feito aí na chapinha da caixa seca. Simprão. Mais dois suportinhos aqui na traseira do motor. Isso aqui deu um grauzinho porque nós puxou o motor um pouco pra esquerda, que nem você falou. Isso corretinho. Vai usar dois coxinhos da F4000 embaixo.